O Departamento Estadual de Estradas, Rodagens e Transporte, o DR, por intermédio da equipe da 4ª Usina de Asfalto do DR, em Rolim de Moura, avança nos serviços de manutenção e recuperação da rodovia 010, no trecho entre o município de Rolim de Moura e Novo Horizonte do Oeste. Essa RO aqui, a 010, é uma das principais aqui da Zona da Mata. E o DR deu início na imprimação asfáltica aqui. Ficou por um período parado e agora retornou-se os trabalhos. Por aqui, passam todos os dias centenas de veículos. E veículos pesados também, devido a uma mineradora que tem aqui na linha 05, já no município de Nova Brasilândia, mas que usa frequentemente aqui a RO010. Nós estamos trabalhando nas nossas rodovias aqui na região da Zona da Mata. A 010, sentido Novo Horizonte, nós estamos fazendo um trabalho muito grande ali. A 010, é importante dizer, é uma rodovia que a sua base está muito comprometida. Não fizeram uma rodovia com uma base para suportar tudo o peso que ela está suportando. A 010 hoje, para você ter uma ideia, ela é o principal corredor de uma mineradora que tem ali, onde os caminhões que trafegam ali é um peso muito grande. Então nós estamos fazendo base em trechos dessa rodovia com recapeamento. Né? E isso é muito importante para a região, porque desenvolve a região. A imprimação é a aplicação do asfalto diluído de petróleo CM30 na superfície da base concluída, antes da execução do revestimento asfáltico em concreto betuminoso usinado a quente, o CBUQ. Com a base pronta, a equipe realiza a aplicação do CM30 para promover a aderência entre a base e o novo pavimento. A rodovia estava deteriorada, com diversos buracos, panelas, causando transtorno e prejuízo aos motoristas que utilizam a rodovia no dia a dia.